Pessoal, deixa eu conversar um pouquinho com vocês aqui a respeito dos carros aqui do Scania, né? A posição que o motorista fica aqui, a posição mais confortável. Eu vi meu amigo Vaguinho Guitar comentando aí na comunidade dele aí. O que vocês achavam da posição aqui do motorista? Qual é a mais confortável pro motorista e tal, né? É, eu estou aqui com o Irizar, né? Aí do lado tem um G6 Scania também. Do meu lado esquerdo tem um G7, tá? E mais logo ali na frente tem outro G6, tudo Scania, tá? Aí eu vou mostrar pra vocês a diferença aqui das carrocerias, da Irizar e do G6, né? Marco Polo G6 e Marco Polo G7. Deixa eu só virar a câmera aqui pra mim tá mostrando pra vocês aí. Então, pessoal, não levem em conta o motivo de eu estar de bermuda e chinelo e tal, porque eu vim trazer o carro pra fazer a manutenção aqui no Parque Novo Mundo, do ar-condicionado, então eu... Pra me ficar à vontade, como eu vou ficar o dia todo aqui esperando, né? Aí pra me ficar mais à vontade, eu coloquei uma roupa mais leve, né? Devido ao calor. Então, pessoal, a respeito disso aí que eu tava comentando aqui, falando com vocês aqui, o Vaguinho Guitar comentou lá na comunidade dele, né? A respeito do que vocês achavam, com a foto do Mercedes lá e do Scania, no cockpit do motorista, né? É, da posição do motorista, qual que se sente mais agradável, mais confortável o motorista, né? Mais agradável o motorista tá trabalhando. É, espaço e tal, né? Vou mostrar pra vocês aqui o Irizar. Depois vou mostrar o G7 que tá aqui do lado e o G6, tá bom? Ó, eu sou grande, eu tenho 1,87m de altura, tá? Pra mim é apertado aqui, a do Irizar é um pouco apertado, só que a gente se acostuma, né? Então, o que ele disse lá do volante, né? Ó, se eu abaixar o volante assim, pra mim já não fica legal no Irizar. Tá me engano, fica legal, porque eu vou trabalhar assim, ó. Ó, minhas pernas, tá vendo? O espaço já é pouco, né? Então eu vou ficar bem confortável e tal. Eu tenho que trabalhar com ele aqui em cima, ó. Aqui. Mesmo assim, ainda vocês podem ver aí que de repente quando eu vou acelerar o carro, pisar no freio e tal, a embreagem ainda pega um pouco. Então eu tenho que ler mais, ó. Eu tenho que trabalhar no Irizar, tem que trabalhar assim, tá bom? Trabalhar desse jeito aqui, ó. Vou, né, quase lá em cima, quase igual o Mercedes, né? Então já fico melhor, tá vendo? Mas o espaço do Irizar é muito teto nessa parte aí, do espaço da gabinete do motorista. É o jeito mais confortável de trabalhar, que é o 124, né, no chassi da Irizar. Aí eu vou mostrar o G7 pra vocês, que ele também é um pouco apertado, mas já é bem... Já tem um espaço melhor, o volante já deita mais, né? E o G6, Marco Polo, que o espaço lá eu acho que é um dos melhores que tem, né? O carro seria melhor que tem pra mim, eu acho que é o G6, Marco Polo G6. Vou mostrar pra vocês aí, tá bom? Então vamos lá, gente. Eu tô com o G7 aqui e um G6 ali. Tete, cockpit pro motorista aqui, o espaço. Vocês notem que o espaço aqui já é mais. Né, o carro já é mais espaçoso aqui pro motorista, tá vendo? O volante já é mais inclinado, ó. Eu tentei ali abaixar, aumentar o volante ali, mas o carro tá desligado, eu não posso estar ligando aqui, tá? Não tem permissão e tá em manutenção também, né? Mas eu vou tentar mostrar pra vocês aqui o máximo que der, explicar aqui pra vocês. Essa carroceria G7, tá bom? Um carro Scania também, tá? Pessoal, só pra vocês terem uma noção, tá? Ó, que é a gabine do G7, tá bom? Não tá pegando meu rosto aí, mas é porque eu estou com o celular. A câmera eu não trouxe, então eu tô fazendo vídeo com o celular aqui. Mas só pra vocês terem uma noção, ó. Olha aqui o espaço pra mim já, ó, como é que fica no G7. Eu ainda pego a perna aqui ainda. Quando for trocar uma marcha, pisar no freio, não dá pra mim. Então vou ter que erguer ele um pouco o volante. Só que eu não tô, não, como eu disse aí, não tô, tenho permissão para ligar o carro para poder estar levantando o volante aqui, que ele é um sistema pneumático, né? Já do G7 aqui. Então não tô tendo permissão para poder estar ligando esse carro aqui. Então não dá para mim mostrar para vocês ele com o volante alto. Mas aqui já dá para ter uma noção que eu tenho uma pegada melhor aqui no volante, tá vendo? Ele deu espaço, o banco já tá no último, tá? Dá para trabalhar aqui tranquilo. Só que eu tenho que erguer ele um pouquinho mais, tá? No G7. E a pegada dele aqui já é melhor, tá vendo? O espaço já é maior do que o Irizar ali, o Century, né? Então, é legal, até que é legal. No G7 aqui pra mim eu achei legal, tá? Devido à minha altura, né, que é 1,87m. Só que eu teria que erguer o volante um pouquinho mais. Ele ia ter um pouquinho mais de pegada aqui no volante, espaço. Ele tem um pouquinho de sobra no espaço pra mim aqui, no cockpit. Agora eu vou mostrar pra vocês ali o G6, tá bom? Agora eu vou mostrar aqui do G6 pra vocês. Não estou tendo permissão para mostrar o carro por inteiro, então vou mostrar o básico aqui.
tá? O espaço dela é bem, bem melhor, tá? Eu vou mostrar ali pra vocês como é que eu fico ali no volante. Eu achei bem confortável. Lembrando que essa aqui é uma carroceria G6, tá? Da Marco Polo. É um Scania também, tá bom? Bom, pessoal, eu tô aqui no G6, tá? No Marco Polo G6. Vou mostrar pra vocês a posição aqui, como é que eu fico na galinha do G6, do Marco Polo. O espaço é bem maior, tá? Ó, dá pra puxar o banco mais pra trás ainda, ó. Olha só como é que eu fico aqui, gente, ó. Confortável, vou baixar o volante, ó. Olha só, tá vendo? Perdi um pouquinho mais aqui. Mas olha só o espaço, a diferença do G7 e o Irizar Century. Só pra vocês terem uma noção, o carro que eu fico mais confortável. Olha isso, tá? Ainda dá pra mim abaixar o volante mais, tá vendo? Pra baixo. Olha só. Olha o espaço que eu tenho aqui, a visão dos retrovisores. O carro seria G6, eu vou falar pra você, eu acho que a Marco Polo, ela deveria ter segurado um pouquinho mais nessa carroceria aqui, G6, né? O espaço do motorista aqui é bem melhor. A gente trabalha mais confortável. Olha só a pegada que eu tenho aqui no volante, ó. Trabalho sossegado, ó. Acelerando, freando, tá? Freio. A gente se sente seguro aqui, né? Devido ao espaço que a gente tem. Trabalha com mais conforto, né? Olha só, as costas das minhas costas, como é que fica, ó. Tá vendo? Olha o espaço que eu tenho aqui, gente. Se eu não me sentir muito agradável, eu levanto um pouquinho, ó. Mas olha só, gente, o espaço. É isso que eu tô tentando mostrar pra vocês aqui. O Vaguinho colocou na comunidade perguntando, né? Aqui não tem nenhum Mercedes aqui pra mim mostrar pra vocês. Mas o Mercedes, normalmente, o volante dele fica assim, ó. Vamos ver se dá pra me mostrar. Né? Já é padrão já da Mercedes. Os mais modernos agora, os mais novos aí, tá saindo já com escamoteáveis, né? Volante escamoteável. Dá pra você regular a altura e tal. Mas antigamente, os Mercedes, o A400 mesmo, trabalhei igual tinha o GV lá na garagem lá, o volante ele era numa posição só e ficava só assim. Acho que mais alto assim ainda. Você cansa os braços. Você tem que ficar aqui, ó, o tempo todo. Aí você tem que trabalhar assim, ó. Não adianta os motoristas me falar aí que não, mas a maioria das vezes a gente trabalhava assim, ó, pra não ter que ficar assim, que cansava os braços aqui, ó. Ficar o tempo todo assim, tá vendo? Então, o Scania já o espaço é maior, né? Dá pra você deitar aqui, você tem mais conforto, ó. O motorista tem mais conforto, mais pegada no volante, ó. Aqui não cansa a gente, ó, tá vendo? Vou trabalhar aqui, ó. Não vai me cansar de jeito nenhum. Posso trabalhar o dia inteiro aqui com esse carro aqui. 6 horas de viagem, 5 horas de viagem aí que eu não vou me cansar. Quem trabalha com G6 aí pode me falar, um Scania, né? Principalmente um Scania. O celular tá pitando aí, mas vocês não ligam não. E a visão que eu tenho aqui, gente, do retrovisor. É uma diferença enorme do Irizar ali para o G7, né? Não tô aqui pra falar mal, né, de carroceria nem nada, não. Só tô falando do conforto para nós, pros motoristas, tá? E a carroceria que eu me acho com conforto maior pra mim, tá trabalhando, é essa carroceria aqui, o G6. Tanto é que a gente tem um LD lá, o G6 lá na garagem lá e eu acho bem confortável o espaço da gente lá, trabalhando. Só ele já é aquele dois carro 2011, né? Acho que foi o último, se eu não me engano, o G6. Não sei, se eu tiver errado, vocês me corrijam aí. Foi o último. Então o volante dele já é igual ao do G7 que eu acabei de mostrar ali. Então se a gente abaixar muito o volante do LD lá que a gente tem lá, cobre o painel. O volante fica cobrindo o painel, então você tem que ficar olhando assim, ó. Eu mesmo que sou alto, pra mim que sou alto já fica ruim. Eu tenho que ficar olhando assim pra olhar a velocidade, contra-giro e tal. Ficar de olho ali no painel, né? Aí eu tenho que abaixar ou levantar assim, então pra mim já não fica legal. Já esse volante aqui, como ele é maior, tá vendo? Dessa série K aqui, ó, do Scania, ele já é maior volante, tá vendo? E o espaço é bem maior aqui, ó. Então dá pra mim ter uma visão melhor, tá? Trabalhar sossegado aqui sem estar forçando as vistas, ó. Então pra mim, essa aqui foi a melhor carroceria que já fizeram da Marco Polo, pra mim, na minha opinião, tá? Eu não sei os novos carros aí que tá saindo, os novos G7 aí, se melhoraram nessa parte aí, tá bom? Mas é isso aí que eu queria dizer, que eu queria explicar pra vocês. Mandar um abraço lá pro meu amigo Vaguinho Guitar lá. Eu vi ele comentando lá na comunidade, colocando lá a opinião de vocês lá na comunidade lá do YouTube lá. Aí eu falei, ó, vou fazer um vídeo aí, quem sabe o pessoal se interessa aí, né? Pra tá mostrando pra vocês aí como é que pra gente aqui tá trabalhando o cockpit aqui, né? O espaço da gente, o conforto que a gente tem. O Irizar ali, eu trabalho com o Irizar, você sabe muito bem, né? O centro. E
e a gente cansa um pouco. Eu mesmo ali que sou alto, a gente cansa um pouco, porque a gente fica aqui, dirige 4 horas, 3 horas ali, vai. Então, a gente não tem como se mexer aqui, ó, esticar as pernas um pouquinho, ó, isso aqui. Olha só, tô esticando minhas pernas aqui, ó, o espaço desse carro. Então, pra mim, a carroceria G6 da Marco Polo, dessa série aqui, cara, foi o melhor que teve. Sem contar uns paradiso, GV, né, antigamente, os Scania, o volante você abaixava aqui, ó, aquele 113, lá na garagem tinha um GV 113 lá, que eu vou falar pra você, paradiso GV, né, 113, que eu vou falar pra você, ele já era Comfort Shift, né, o volante eu abaixava assim, ó, trabalhava assim, que trabalhava num conforto tão grande, puxava o banco mais pra trás ainda, só que com o tempo foi passando, eles foram, né, pecando nessa parte de espaço do motorista, acho que não pensaram muito bem não no motorista não, mas isso aí, gente, tá bom? Mandar um abraço lá pro meu amigo Vaguinho Guitar lá, pro Leonardo Rodoviário, pro comandante Alan Jefferson, tá bom? Esse vídeo aqui foi basicamente isso daí, pra poder estar mostrando pra vocês aí como é que é o espaço da gente aqui do cockpit, tá bom? Pra mim que sou alto, já fica meio ruim, né? Qualquer carro que eu for pegar hoje em dia vai ser meio complicado pra mim, até eu me acostumar, porque eu sou alto, tenho 1,87m, como eu já disse, né? Mas aqui eu me adaptei mais foi na carroceria do G6, Marco Polo G6, tá bom? Não tô aqui pra falar mal de carroceria aí, de carro, nem nada não. Só tô falando que eu, como eu sou alto, meu espaço aqui, pra mim já fica meio ruim. A melhor carroceria foi a Marco Polo G6, tá bom? E é isso aí, gente. Ficando por aqui, tá bom? Um abraço pra vocês aí, tô devendo vídeo pra vocês aí, mas já já que a gente volta com força aí, tá bom? Um abraço aí, fica com Deus, até o próximo vídeo. Tchau, tchau, gente! You're